viu? Esse cara aqui é o cara mais bagulho doido. Esse aqui é doido. Esquece. Cadê? Cadê a dona da câmera? Cara, sumiu o vlog aqui, cara. Fala, chefe. Tudo nosso, nada deles. Bora. Fala, fala, guys. Já era, guys. Foi tudo nosso, rapaziada. A gente acabou de ser campeão por equipe aqui. Aqui, ó. Já era, acabou tudo. E é isso aí, rapaziada. Só curtir. E é isso. Ossa! Acabou, a pirâmide é nossa, porra! Vai, pessoal, o vlog da Karine aí, ó. Pra quem? O vlog da Karine. Vai, Karine! Campeão, hein? Chegamos lá! É isso aí, deu bom, galera. É, foram muito tempo de trabalho aí, desde 2019, trabalhando duro aí. E deu tudo certo dessa vez. Ano passado a gente ouviu muitas coisas. Dessa vez a gente conseguiu... Conseguimos dar a volta por cima e mostrar que nós somos foda mesmo. E é isso, turma. Então, Venâncio, fala um pouquinho aí, Venâncio. O vlog da Karine. É, rapaziada. A emoção aí, o que tá sentindo? Hoje, infelizmente, eu não pude contribuir com o time em relação a medalhas e pontos. Mas, pô, tô muito feliz com a vitória da rapaziada. Com a nossa vitória, a vitória do time também é a minha vitória. E ano passado a gente foi desacreditado, tirado. Esse ano a gente veio e dominou tudo, porra. Dominamos tudo. E aí, pessoal? Adriante! Porra! A galera tinha escondendo, tô sim. Aqui, ó, a nossa nova faixa marrom. Campeã, World Champion. Isso aí. Na Popo Belt. Muito emocionada, chora pra câmera. Isso dá hype. Não. É isso, galera. Aqui, ó, as hostes. Eu nem tenho comentário sobre... Puta! Sim! Puta! Vai, vai! Ai, cara. Eita, não, isso aqui é... Pra pegar uma roupa. Fala, rapaziada. Já rolou muito, né? Esse momento é de arte. Que fofinho. Luciana! Esse título, na realidade, ele representa muita realização de sonho. Obviamente, a gente tá ali sempre contando os pontos, mas no fim das contas é a medalha deles, é o sonho deles realizado. Foi uma coisa que eu falei no primeiro dia que eu comecei a liderar o time. É o sonho deles realizado que realiza o nosso. É, a gente tá extremamente feliz, mas também dava para ter sido melhor, dava pra gente ter realizado ainda mais. E sem dúvida nenhuma, em 2024 a gente vai voltar e vai realizar mais sonhos, porque é isso, é para isso que esse projeto foi feito. E é isso que a gente vai fazer cada vez mais. E ali um dia antes de começar o campeonato, você falou que nem que seja a última coisa que você fizesse da sua vida. A gente ficou um ano com a engasgado, né? Um ano que a gente perdeu ali pra Aliança, que sem dúvida nenhuma é a dona desse evento aqui. É uma equipe 3 vezes campeã mundial. E que, pô, não dá pra subestimar nunca. A gente ficou um ano tentando vencer os caras e, felizmente, esse ano a gente venceu no PAN, no Brasileiro e também no Mundial. Melhor equipe Grand Slam e agora, incontestavelmente, a melhor equipe do mundo. A gente teve no pódio também a Atos, então são 3 equipes gigantes, 2 equipes super tradicionais e a gente conseguiu sair com a vitória. É isso, vamos continuar trabalhando. Amanhã já é outro dia, a gente precisa já melhorar para 2024. É muita alegria, esse é um trabalho único de 4 anos. Isso não é da noite para o dia que se faz um time. O time é essa emoção que vocês viram juntos. E o Dream Art é a vitória dos invisíveis. É isso que eu tenho falado e é isso que me alegra e me emociona. Então, finalmente, a gente conseguiu. Não é uma vitória nova, a gente vem ganhando sempre, todo ano. Ano passado a gente não ganhou o Mundial, mas orgulho de ter ficado em 2º. Esportividade aqui, você precisa
parabenizar o primeiro lugar e saber que a gente tem o nosso tempo. O tempo chegou. A gente e é os coloridas. E os coloridas, finalmente, que é a essência do projeto, a gente ganhou com eles, né? A gente teve uma saída do time no último mês, de faixas pretas, e os coloridas resolveram. Então é mais do que a essência do Dream Art, são esses invisíveis que sustentam a gente. Ah, representa muito, né? Eu acho que isso aí é o resultado do nosso trabalho em equipe, algo que a gente começou 4 anos e meio atrás. A gente não sonhava com isso, né? Mas aconteceu tanta coisa no meio do caminho, onde há mais ou menos 1 ano e meio atrás a gente virou uma equipe independente. A gente passou muito para estar aqui hoje e a gente conseguiu conquistar esse título. Ah, difícil dizer, sabe? Foi muita coisa se passaram nesse tempo todo, mas acho que representa alegria, né? Representa felicidade e representa... O título em si é uma realização de sonho de cada atleta nosso, né? Porque eles fizeram isso aqui. O nosso intuito era ajudar eles e, consequentemente, eles foram bem e a gente conseguiu conquistar esse título, tanto no masculino quanto no feminino. Então isso representa o sucesso dos nossos atletas, representa o sucesso das pessoas que a gente confiou, que a gente deu uma oportunidade e através dessa oportunidade eles realizaram o sonho deles e consequentemente acabou realizando o sonho aí de muita gente. Então acho que é isso que representa. É, qual que você acha que foi o maior potencial do Dream Art a ser resiliente depois de tantas críticas, mesmo fazendo um trabalho bom e um clima hostil? Eu acho que assim, é normal, acho que na vida a gente vai ter problemas, a gente tem problema fora do tatame, então... A gente recebeu esse tempo todo muitas críticas, muita gente falando mal, mas eu acho que por trás tinha uma pessoa muito forte, que é o Pimentel, e eu aguentei, porra, muita coisa, muita porrada, porque eu tinha um sonho, eu tinha um objetivo e eu achava que era o certo. Então, simplesmente a gente insistiu nos nossos sonhos, acho que foi isso, a gente simplesmente insistiu no que a gente achava que era certo. Na vida é assim, as pessoas vão falar mal, as pessoas vão falar bem, mas no final da história o que importa é o que a gente acredita e o que a gente acha. O resto é o resto, sempre vão falar. Então a gente não... A gente sente, mas o que as pessoas falam não pode mudar quem a gente é e o que a gente acredita. Fala aí. Pô, muito emocionante hoje, assim, a semana toda, né? De treino aqui nos Estados Unidos ainda, tudo isso, e a gente treinando e botando pilha na molecada toda. Meu trabalho foi muito em cima de pressão, de sentir, não sentir tanta pressão nas lutas. E, pô, quando você vê o resultado que dá certo, assim, a gente fez nos dois, né? A gente veio com o feminino bem tranquilo. De repente, o negócio explodiu no feminino, ficou até uma distância menor no feminino que no masculino, né? Então, assim, puta, muito legal, muito legal. E, assim, é só o início. Estamos só começando a brincadeira. Qual a sensação? Peraí. De cobrir. Qual a sensação de cobrir o maior campeonato do mundo? Apesar de eu estar assim, acabada, eu poderia falar muitas coisas ruins, porque eu só quero descansar e no momento eu tô tipo, meu Deus, exaustivo. Mas apesar disso, né, a gente que ama jiu-jitsu, é incrível estar aqui, como a Karine falou, é o maior campeonato do mundo. É um prazer, sei lá, uma conquista. A torcida esse ano, assim, acho que deu muito show. Toda hora eu tava gravando, algumas lutas eu tava tremendo, assim, outras eu tava tendo arrepio, então, tipo, uma sensação maravilhosa e a sensação de dever cumprido. E agora vamos pras férias, até parece. A mãe dela se esforça muito pra ela estar aqui, ó. Ah, tira você, mãe. Ah, não, você tá. Aqui estamos indo lá fechar a pirâmide. Você fica. Rapaziada, vamos fechar a pirâmide novamente. A gente fechou na hora de iniciar e fechar na hora de sair com os 2 títulos mundiais por equipe. É o Dream Art, né, meu? Tamo junto. Eu não gosto de treinar.
Oh, ele não gosta de treinar, você. Ele não gosta de treinar. Ele vai, ó, vai, não para. Caralho, ele vai ficar assim, ó. Aí, ele tá assim, ó. Ele vai ficar assim, ó. Ele vai ficar assim, ó. Eu vou ficar igual o Gito, quero vomitar. Ele não gosta de treinar. Foi melhor. Melhor, ele vai ficar bem rapidinho. Vai ser absoluto. Na moral, vai pegar a porrada. Tá laçado, Vamos trazer o Massinho. Massinho gosta de competição. Chega aí, Massinho. Não, não, não. A gente vai mandar uns 10 brasileiros. Aí vai mandar os 10. Não, não, não. Sabe que não vai com o coach. Cadê a Karine, caralho? Vai. Karine tá ali, cadê a Karine? Elisão, o Miguel não tem. Sonho realizado. O champanhe pro gol, o cara fotografou, tirou a foto. A gente quer ser. Já te falei. Muito bom, velho. O time dos atletas é comprado. A partir de hoje, isso aqui. Calma aí, deixa eu tirar a foto. Eu vou fazer uma coisa que a gente vai fazer. E agora chegou a hora de coroar alguns de vocês. Espero que quem não seja coroado com as próximas faixas, que vai ser super simbólico isso aqui, que tenha paciência e que acredite naquilo que a gente tem feito. A gente tem um mínimo de noção do que a gente deve fazer e tem dado certo. Então, quem for ficar na faixa, eu espero que vocês acreditem no que a gente está fazendo e que tenha um pouco de paciência, porque é o que a gente acredita nesse amadurecimento. Primeiro cara, velho, que vai ficar com essa faixa, ninguém vai ficar com a faixa, tá? Mas que vai ficar com essa faixa, que ninguém vai conseguir, eu vou graduar dois de uma vez, tá? Você gradua outro. Vem os dois Lorim Pivete. Sem nome mesmo, você vai poder graduar no Barão, ó. Você vai vir suado com Deus. Caralho, tá com sua recuperação acelerada, velho. Max 8 pra gente, vem pra cá, Venâncio. Bateu na trave na primeira, na segunda luta, esse ano lutou muito, acabou errando aí no final, mas
é muito merecedor também. Como o Piauí falou, acho que a gente tem um time foda pra caralho em relação ao trabalho duro, a dedicação. Cadê o Mudinho? Vem, gordão! Fala muito, mas sabe de fofoquinha, pô. Só fala no telefone. Fofoqueiro. Homem do plano. Ei, Bruninho. Ele que ouviu a música, ouviu no aí, bora. Aí, só. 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 Oi. Pessoal, atenção, vamos agora aí para a próxima faixa. Alguns aí pegar ainda um pouco de maturidade. Não adianta a gente sair subindo, eu sei que todo mundo quer subir muito rápido, mas tudo tem seu tempo. Então, quem a gente não está subindo agora, que sirva como motivação. Vocês têm duas opções aí, é ficar para baixo ou ficar para cima, e isso aí tem que ser combustível, tá? Então, viu? Os próximos. Essa música aí também é nada a ver. Hoje eu vou graduar, fazer a minha primeira graduação, né? Desde que eu conheci a Thay, ela falou que eu era inspiração para ela. E ela me fez ter vontade de ser professora, coisa que eu nunca tive antes. E hoje em dia, pra mim, é muito mais importante ver a vitória dela do que a minha própria vitória, né? Ano passado, quando eu ganhei o Mundial, eu falei que eu ia me aposentar porque eu não queria mais competir. E ela falou, me espera que eu quero fechar. Na faixa marrom vai pegar uns joelhos e uns pés pra gente. E próximo ano, cara, vai ser pelo menos 9 pontos aqui na pirâmide. Puf. Agora a aula vai pra 500. Ele tá só feliz porque a aula vai pra 500 agora. Vai tentar contratar o outro. Tô te esperando, hein? Calma aí, pô. Ô, oh, barulho aí, porra! Ela começou fazendo aula particular comigo quando eu fui ver, ela já tava dentro do projeto. Meio uma coisa nada a ver, começou acontecendo por ali. E a gente ficou junto desde o início. Quando ela chegou, eu nem a considerava atleta. E aí ela foi mudando assim a minha cabeça, foi treinando de igual para com todo mundo. E era uma menina que fazia faculdade, nem tinha a vida que a gente tem, né? Que a gente treina todo dia, a gente se dedica todo dia. E ela decidiu largar a faculdade dela, porque ela se inspirava em mim e decidiu seguir esse sonho também. Então eu tô muito feliz em te graduar hoje também, Fernanda. Pô, tá tudo estourado, cara. É, a luz já não tá dando pra aumentar nem diminuir. Vou gravar assim mesmo. É horrível. Não, eu tava viajando. Faltou só o meu e deixa o meu também pra ganhar.
É o Denarca, né? Já enjoei nesse europeu e acha nosso chefe. Que é, ó. Engraçado. E devolve a faixa. Galera, atenção, fazer mais uma graduação aí. Agora vai ser de um atleta aí que a gente tentou trazer na faixa. Aí depois o pai dele veio, o pai dele saiu e ele ficou, apostou no nosso time. Moleque super dedicado. Venha, Borgo! Viveu aí no último ano, independente do que aconteceu no passado, mas altos e baixos, vitórias e derrotas, atleta sai, atleta entra, e a gente sempre teve com a gente do que a gente acreditava que era certo. Muita gente, cara, já bateu muito na gente, xingou, mentiu sobre a gente. E eu queria agradecer por vocês terem, cara, acreditado, terem ficado, terem se dedicado. Não é fácil, tem que acordar todos os dias com um caminhão nas costas e todo mundo falando que a gente está errado e a gente seguindo em frente, né? Só queria agradecer de coração, acho que viver esses momentos é o que realmente vale a pena no final da história. Esses dois troféus aqui significa o sucesso de vocês no individual. E o nosso intuito era ajudar vocês, né? Era ajudar os atletas, agradecer o velho, né? Sem ele nada disso seria possível. E não é pelo dinheiro, mas é um cara que faz isso aqui por amor, que porra. Ano passado ficou muito mal com o que viveu aqui, né? O cara fazendo um negócio de bom coração e as pessoas, pô, nem olhando na cara dele. Não precisava passar por nada disso. E pandemia veio, ele continuou firme com a gente. Às vezes a gente não consegue enxergar de fato o que é isso aqui. E, cara, esses títulos aí, eles passam. E o que realmente vale é o que a gente vai lembrar daqui a 20, 30 anos, vão ser esses momentos. Então, queria agradecer mesmo de coração por tudo, pelas brigas, pelas coisas boas, ruins. No final da história, tudo vale a pena. Coisa ruim, coisa boa, faz parte da história. E agora a gente tem um ano aí para trabalhar, para se dedicar, para crescer, para amadurecer. E vim aqui buscar isso novamente. E é isso, pessoal. Só queria agradecer mesmo. Eu tirei um caminhão aí, cara, das minhas costas. E óbvio, tem muito ego envolvido, tem muita coisa envolvida, mas eu tô há muito tempo vivendo com um caminhão, sabe, nas minhas costas e sendo infeliz. Quando eu comecei isso, eu tinha 22 anos. Acho que a maioria de vocês aqui deve ter essa idade. Cara, nem eu sei onde eu me meti. Mas muita coisa aconteceu e eu, cara, sou grato. Sou grato por ter vivido tudo isso. Obrigado, obrigado mesmo de coração. Rapaziada, a gente conseguiu isso aqui junto. E só pra gente fechar, 2024 a gente volta forte. A gente vai conquistar mais um título. Mas tem um cara que eu quero agradecer muito. Que é essa fera aqui, ó, Guigão. Porra, Guigão! Esse é o cara, velho. Esse cara fez muita coisa pelo time. Eu falei desde o dia 1.
No último dia na pirâmide, a gente vai colocar o troféu no meio e a gente vai comemorar. Isso aqui quem fez foram vocês. Foi você também, velho. Foi você, Bigão. A gente conseguiu, porra! Pizza, pizza, pizza! Bora, Guigão! Guigão patrocinou, pai! Porra! Ai, eu tô... Talking to
We only need the two of us together. Cause we got love. Gabi, qual que é a sensação de ser 6 vezes campeã mundial em menos de dois anos? Ganhar o campeonato mundial já é incrível e ganhar finalizando todas as lutas é melhor ainda. Quando eu tava vindo pra lutar hoje, eu tava até conversando com a minha amiga, eu falei, não desmerecendo as outras meninas, né? Mas eu tô muito bem mentalmente, fisicamente, tecnicamente. Eu passei por um período muito difícil, né, antes do brasileiro, que foi a lesão. Eu não entendi, né? Tipo, às vezes a gente passa por determinada situação e pergunta, por quê, Deus? Por quê? Mas essa lesão me fez muito mais forte. Eu vi no brasileiro uma coisa que eu não tinha e eu falei pra mim mesma, poxa, se eu lutei machucada da forma que eu lutei, no mundial eu tenho que lutar bem melhor. Então, graças a Deus eu consegui lutar bem melhor do que no brasileiro, consegui finalizar todas as lutas no campeonato mundial. Então, tô bem feliz. E já era uma meta sua, né? Eu lembro que no europeu você falou que você tava num podcast, acho que foi antes do europeu. Foi podcast. Você falou que você já era uma meta sua finalizar mais, mas não foi aprovar alguma coisa pra alguém. Pra mim mesma. Eu falo muito, eu uso muito isso, sabe? Eu não quero ser melhor que ninguém, eu quero ser melhor do que eu mesma a cada dia, não só como atleta, mas também como pessoa. Poxa, se ontem eu acordei de uma forma, no outro dia eu posso melhorar. Se hoje eu fui uma filha boa para minha mãe, amanhã eu tenho que ser melhor ainda, sabe? Então, eu me puxo muito. Eu vi a estatística do ano passado, eu acho que foi 54 lutas, 34 finalizações. E esse ano eu quero passar. Não para, meu Deus, eu sou brava, eu sou melhor do que alguém. Não, melhor do que mim mesma, sabe? Uhum. E também essa cobrança, assim, né? Cobrança, assim, de melhora. Isso inspira outras pessoas também, ajuda, né? Porque, caramba, se a Gabi consegue, se cada ano ela que passa ela fica melhor ainda. Uhum. Então, eu também posso, né? Dar uma esperança, assim. Com certeza. Não só de resultado, né? Meu professor fala que título nenhum define. Se eu tivesse perdido hoje, eles iam me tratar da mesma forma, mas essa motivação, sabe, tu querer sempre ser melhor, claro que o caminho não é fácil, a galera acha que, caraca, Gabi, tu faz parecer fácil. Não, hoje eu agradeço muito a Deus pelas coisas que eu abro mão, o quanto eu me dedico, às vezes eu sou muito bitolada, né? Minha mãe fala, não, calma, descansa, cara. Eu não, as meninas estão treinando pra me pegar, sabe? E não é só sobre o jiu-jitsu, é você ser melhor como pessoa também, sabe? Então eu aprendo e venho aprendendo muito sobre. Uhum. E esse negócio, igual você falou, as meninas estão querendo pegar todo mundo que entrevista a pessoa e fala assim, ó, essa daqui, filma essa daqui que ela vai ser a que vai tirar a pessoa. Tá todo mundo querendo tirar seu posto. Com certeza. Mas, tipo, eu acho que não de uma forma desrespeitosa, mas porque todo mundo quer ganhar do melhor. Quando eu era faixa roxa, faixa marrom, eu olhava pra Tayane Porfírio, pra Natiele, as atuais campeãs mundiais, e me via lutando contra elas, ganhando delas. Eu acho que é muito normal. Antes a mídia botava muito o trash talk, como eu falei no podcast, eu nunca fui fã, mas respeito e entendo que, tipo, as meninas que estão vindo, chegando na preta, elas querem bater na campeã mundial. É a mesma coisa no UFC, tu vai querer bater do campeão pra você crescer, chegar no topo, entendeu? Então eu entendo isso. Mas aí, se todo mundo quer
é bater na melhor, né? E você é a atual melhor e vem se provando isso a cada campeonato, cada dia. Mas e você quer o quê? Se você ganha tudo, então, será? Muitas pessoas me perguntam disso, mas o Campeonato Mundial 2021, 2022 e 2023 já tá meu nome, ninguém apaga mais. Se entrar um hacker e tentar tirar meu nome lá, trocar, todo mundo vai saber que a campeã desses anos foi a Gabriele Peçanha. Então, o que que eu quero, o que que eu boto na minha mente é, pô, beleza, o Campeonato Mundial 2023 foi, passou, agora é 2024, não adianta, eu não vou chegar aqui ano que vem e vou falar, ó, fui campeã ano passado, deixa eu ganhar. Não, tem que trabalhar, me dedicar e buscar inspiração pra ano que vem eu ganhar de novo. Isso aí, Gabi. Você tem outra, né? Tenho dois. Não, mas cadê outra? Tá guardado, né? Muitas vezes! Ó, tudo isso de pizza que o Clebinho já comeu hoje. Não foi, Jorge? Foi. Mas fala aí, vida de peso dela não é fácil. Fala pra ele, Ai, Washington, a gente tava aqui, tava todo mundo falando mal de você aqui, ó. É que tu foi o causador da briga, velho. Ainda tem mais lá na frente. Acho que é a da lá da frente, né? Aí, ó, mais pizza. Você viu a foto que a Ana postou? Vamos começar a vender. Hã? A foto que a Ana postou segurando a pizza? Não. Não? Tem três lá fora. Ela postou onde? Uhul! Explica isso, Guigo. Ai, Guigão é o cara, Guigão é o cara. Valeu, Guigão. Tu é o cara, Guigão. Tu é brabo. Esse cara é brabo. A gente fez a pizza pra todo mundo tava no pódio. É. Pra todas as equipes do pódio, porra. Aí, ó, galera, quantas pessoas estavam no pódio? São todos campeões, tá bom? Pódio, primeiro, segundo, terceiro. Todo mundo nosso convidado, é só chegar. Se precisar de mais pizza, deixa que eu resolvo. Tá fácil. Caramba, mano, muita pizza, velho. Foi a Ingrid que pediu. Foi você, né, Ingrid? Fala aí. Eu tô gravando. Pelo amor de Deus, vai superar, velho. Tem doce aí? Oi, aqui não tem. Tem uns guidão. Open de pizza. Tá melhor que o rodízio, cara. Rodízio? A gente fez um rodízio de pepperoni e... A gente comprou duas pizzas pra cada um e uma pra levar pra casa, né? Ah, o Guigo tem que falar, como é amigo. Oh, teu dinheiro... Me dá a pizzaria que eu vou comprar agora. Fala, Guigo, como é amigo? Pizza pro controle, gente. Pizza à vontade aqui. Todo mundo convidado. Esse aconteceu do pódio, todos convidados. Todas as equipes convidadas. Esse aconteceu no colocado do pódio. Tudo na nossa conta. Pode vir. Partiu. Tá aí. Vai levar uma só não, bicho. É o que cabe na mão, pelo amor de Deus. Você tá louco? Uma pizza? Você tá maluco, porra? Um 10, irmão. Não vai passar mal, não, é mentira. Economia. Caralho, não vai funcionar. Vou ter que gravar um vídeo agora e mandar pro Pimentel. Agora você é carinho, para um novo aí. Tá. Obrigado.
Fala pro Bentel, porra. Obrigadão pela pizza aí, cara. Pô, sem palavras pra você, irmão. Tamo junto. Rapaziada, tudo feliz aí. Dá uma olhada aí. Só tem um pouquinho. Filma pra ele saber o quanto ele agradou a gente hoje com as pizzas. Aí, cadê o cabote, meu Deus? Tem pizza até sexta-feira. Chegou a hora de partir. Indo pra São Paulo. O brabo aqui não poderia ficar de fora do meu boy. Parceiros, aço, mãe dele. Quem que eu vou? Caloquinha. Oh. Fera brava aqui, ó. Grande Caloquinha, abraço aí, mas tava recordando aqui com o meu grande amigo Schwang. Aquelas partidas lá de. Dieta, né? Qual o nome lá? De. Do truco, né? Porque... Não, não é truco, era o. Uno. Uno. Uno, né? Ele vai ver isso aqui, acho que vai ficar bolado. Não vai, Caloquinha, é dos nossos, é dos nossos, vai. Estamos juntando aqui, né? Ó, Paganini, o cara mais estiloso do Driad. Como diz o Guilherme Galvão, o monocromático. É, monocromático, é? Vai preferir é a verde. Paleta de cores. Ah, foi uma experiência legal. Não era o resultado que eu queria. Acho que tenho capacidade de ser campeão já. Voltar pra casa, acertar as coisas, trabalhar mais e um dia tá certo. E do campeonato geral, assim, o que, que você achou? Puta, eu achei a atmosfera tava bem legal. É, destaque pra luta do Jansen e do Tainan. Do Samuel Nagai também foi bem legal de assistir. Acho que foi isso. E... é isso. É isso aí. Segue o baile. O que foi? O Wash foi parado lá, ó, na revista lá. Eu tô aqui, né? Só... Ah, tá. Você tá escrevendo. Caralho, o que que aconteceu? Jogou no lixo. Jogou a figura. Será que esse cara não pega a frente, não? Não pega, mano. Esse cara joga fora, tá doido. Não tinha 1 quilo no Nutella. Jogou um quilo? A gente perguntou se podia comer. Ela falou que tinha que voltar tudo. Comer lá. Vocês iam comer 1 quilo ia de comer, Nutella? Agora, só pra não jogar fora. Lógico, desperdício. Nós tá aqui, nós comemos até 2 quilos. Não tô com fome, não, mano. Eu tô com fome. Não, nem merendou, mano. Vou comprar uma coisa pra garantir. Bora, merendou, bora. Vamos. Tchau. Olha, Rafa. É isso aí, Karine. Volto pro Brasil. Trabalhar. Digo jiu-jitsu! Uhá! Onde você vai, Guigo? Qual foi o destaque aí desse mundial que você viu assim? Faixa colorida. Não, vamos começar pela faixa colorida, faixa azul. Ah, pelas faixas coloridas? Isso. Azul, eu acho que foi o Eduardo Alves. Campeão peso absoluto. Ele ganhou peso absoluto. Uhum. E ele é peso médio e ganhou absoluto contra o pesadíssimo. Foi ele. Da faixa roxa, quem foi o destaque pra você? É, da faixa roxa, com certeza, foi o Borges. É, o Borges... O Borges emplacou double gold, cara, e ele também é peso médio. Então, assim, na azul e na roxa, dois peso médios ganharam. Eu encontrei com uma amiga. É isso, então na faixa azul, Eduardo foi o destaque. Aqui ó, notícias aqui ó, de primeira mão, mais uma contratada pela Frates. Parcão, sabe que é, não falei se é que foi uma... contratada, falei que teve proposta. Se é uma, é duas, né? Não, deixa eu falar com o Isaac primeiro, cara. Deixa eu falar com o Isaac primeiro, não, vou negar a entrevista. É spoiler isso aí, tudo mentira. Pai vai boladão aí, ó. Aí, ó. Opa, agora? Sério? Então vai. Sério mesmo. Fala, galera. Vamos iniciar o blog aqui. Gente, Karina Schwenk. Eu sou fãzona da Karina Schwenk. Pô, eu também, na moral mesmo. A bichinha é criativa, né? É, muito. E as músicas? Maneirinho, né? As músicas. Estamos aqui comendo uma batata. Como é que ruim? É o nome? Batata ruim.
batata ruim. É isso. Estamos aqui no aeroporto, vou mostrar pra vocês. Peraí. Aqui, vira aqui. Tirar o filme. Agora. Barba. Galo. O mocinho lá da Adriat lá tá aqui, Guia. Como é que é o nome dele? Ele é o El Paiva. O El Paiva. Até dele. Nossa, na cabeça dele. Parece ser louco, cara. Caraca. Olha lá, olha lá, olha lá. Jeff Tim, ó. Jeff Tim não para. Show, Jeff Tim. Ainda bem que é nossa amiga, né, gente? Pode zoar. Tá de boa. Caminho. Agora tá gravando. Só contar a rec aí, ó. Tá contando o tempo. Eu não acredito que a gente ficou todo esse tempo e não tava gravando, Israel. Qual foi? A gente gravou de minha mãe aqui passando e não tava gravando, mano. Bobeira. Pô. Vamos lá de novo. Esse é o Paiva. Esse é o... Vamos lá de novo pra nossa entrevista. Não, não, não vou falar tudo de novo, não. Pô, mas a Schwenk vacilou com a gente. I am sad. Why? Because I lost. Yes. Do you have? Hã? Do you have? Do you want? Um dia da vida de Isadora no aeroporto. Nossa, eu vou tomar um remédio. Por quê? Tô cheio de dor na lombar. Tá. Porra. Dor é pouco. Pensei na vida de cria. Pô, não gostei dessa batata. Foi você que escolheu, cara. Quem que escolhe batata de... Cadê? Olha aqui, galera. Quem que escolhe isso aqui? Não, amor, escolham essa. Esse bagulho de própolis é muito bom pra garganta, sabia? Ah, não foi isso que eu vi, não. O mundial inteiro ficou me acordando a noite toda, tossindo do meu lado. Não, porque hoje, quando eu engasguei e ficou zoado, eu espirrei e melhorou, consegui dormir. Ah, tá. Para de fumar, amor. Porra, caralho. Vou fumar meu pudim. Ai, é aqui. A meia dela, galera. A meia que eu dei pra ela. Ei, dá um pouco aí. Esse negócio. Ei, a gente fala que tá ruim, mas tá comendo tudo, né? A gente falou que tá ruim, galera, mas olha aqui. Ansiedade. Olha lá. Mas já comprou, né? Tem comida. Para, mano. Como você se sente sendo a atleta mais bonita do jiu-jitsu feminino? Como você se sente? Fala aqui pra gente. Imagina o tanto que eu tô bonita aqui com essa cara. Tá, beleza natural. Tá tão gatinho na câmera. Para, amor. Eu trabalho pra carinha showing. Tem que fazer os vlogs dela. E ela tu... sai, ela deixa a câmera na mão. Pra tu trabalhar com a mulher da mídia, você vai ter que estudar muito, né? Olha o homem. Gosta muito dela. Quer? Eu vou voltar amanhã. A gente fez um vídeo muito legal. E não tava gravando. É. Como você sabe que não tava gravando? Porque o Paiva me falou... Você tá fazendo isso de bobo com a gente, né? Que você tem essa câmera pra várias pessoas. Ela gosta de resenha, ela fez sacanagem. Eu tô fazendo o quê? Você fez sacanagem com os atletas, né? Ficar segurando essa câmera pra lá e pra cá. Maior perigo. E nem tava gravando. Não, meu maior medo foi o champanhe. Nossa. Estouraram em cima dessa câmera. Mano, os a BJJ Cria só faz vídeo quando eu perco. Quando eu ganho, nunca tem. Mano, pior que você não sabe, velho. Na hora que você tava vindo lutar, sabe aquele telão que fica da BJJ lá em cima? Não apareceu uma foto de você
sendo amassada. Por quê? Mano, mas tipo assim, a cara dela assim, ó. E a menina passada, mano. A Mel? Ainda bem que eu não vi. Aham. Uhum. Não, eu pensei assim, eu só fiquei assim, tipo. Gente, que horror. Daí na hora que a gente falou o nome da menina, você põe um pip. Daí ninguém pode saber quem que é. Mais? Pô, pessoal mundial, cara, você tá ganhando tudo. Por favor, relaxa, fica à vontade. Quer batata leis? É pra Rex. Come aí, Rex, a gente vai pra mais. Daí, batatinha. Come aí, vê. Aqui. Fala aqui o que você acha. Tem pai pra ver no. Oxi. Pra ver no bolo. Que onda é essa? Ei, cadê o Guigo, hein? Ah, tá ali. Ei, passou o cara do UFC aqui, aí eu achei que tava gravando o Anderson Silva, pô. Aham. Ele passou aqui. É, deve... eu vi o Mundial de Jiu-Jitsu, pô, ele veio assistir. Não, o Demian Maia. Ah, ele passou aqui, aham. Uhum. Daí eu gravei, né? Eu falei assim, não, peraí. Não, e aí gravei ele, só que não tava gravando. Gravou? É. Fiquei assim com a câmera, ele viu, tá? Ele viu? É, ele passou olhando, ele ficou assim. Agora tá gravando, né, ó. Mas você sabe, falando, toda derrota precede de vitória. Ei, para de rir dela. Lá ele. Não ri da minha chefa. E essa é batata Lays, tá bom? Batata Lays. Salgadinho. Salgadinho, né? Ei, já é pra nós entrar, meu Deus do céu, misericórdia. Demo! Que gão. Esse é o homem. Fala, Guigão. Cadê o Maré? Ela é tão gata que você não consegue parar de falar. Quem? Ela é mesmo. Aí é bonita aí. Já falei pra ela que ela é a menina mais bonita do BDJ. Dá pra falar, ah, eu devo estar muito linda mesmo aqui. Só. São amigos, pô. A hora de voltar pro Brasil. Miguel, Celainha. Fala. Pode me dar mais um, por favor? É bom perturbar ela hoje de novo, velho. Só pra amanhã. É bom que eu já apresso ela pra fazer meus vídeos aqui já, filho. Fala, tropinha. É, não, é bom que eu já apresso ela pra fazer meus vídeos aqui já. Earbuds. A Ingrid vai pegar aqui agora a câmera. Água? Não. É pra falar o que a galera tá assistindo, o que tá achando, da volta. E pra começar a gravar, perto o quê? Vixe. Fechou. Fala pessoal, estamos retornando agora pro Brasil e... Droga. Porta. Fala pessoal, Ingrid Alves aqui. A gente está retornando agora pro Brasil e eu vou passar rapidamente aí fazendo... perguntando pra galera o que eles acharam da viagem e... qual é a sensação aí de alguns que ganharam, né? Foram campeões. E aí, Tamires? E aí, esse vlog aí? Então, sorry. Tamires, o que você achou aí do campeonato mundial? Fala aí que foi a tua primeira vez lutando na faixa preta. Pô, foi uma experiência muito boa. Não consegui o resultado que eu queria, né? Mas cheguei bem perto ali.
Mas tudo é válido, vamos voltar o próximo ano melhor. Boa. E o que é que tu achou de viajar a galera junto assim? Foi a tua primeira vez ou isso já aconteceu antes? Já aconteceu antes, mas nunca uma viagem tão grande quanto essa. Normalmente a gente ia em 15 atletas, dessa vez, se eu não me engano, foi uns 50 atletas total da Dream Art. Então realmente foi muita gente. É mais bagunça, é mais divertido. Boa. Então galera, a Tamiris ficou em terceiro lugar na categoria pesado, parabéns pra ela. Vamos continuar aqui. Fala logo aí, tu. Esse aqui é o Gabriel, vulgo Puff. Fala galera, tamo aí bebendo aguinha. Fala aí, o que que tu achou da viagem? Agora que a gente tá retornando pro Brasil, qual é a tua sensação no momento? Cara, a sensação no momento é voltar pro Brasil, treinar mais, continuar o processo. O próximo ano tem mais. Mundial sempre é uma energia muito boa. Então, nossa comunidade Jiu-Jitsu sempre vai gostar muito desse momento. E todo ano sempre vai ser especial com a vitória mais uma vez da Adriane. Aí, boa! É, galera, vamos agora falar aqui com a Sabrina. A gente tá sentada uma do lado da outra, eu, a Tamiris e a Sabrina. Então, Sabrina, fala aí o que tu sentiu nesse Mundial, o que foi o Mundial pra ti? E o que tu achou também de viajar com a galera, todo mundo junto? Foi uma experiência indescritível. Tô muito feliz, campeão mundial e a nova faixa roxa. É isso aí, galera. Falar aqui agora. Eu também, mano. Eu não gosto de viajar, não tem história de viagem. Peraí. Oi! Tudo bem? Ó, oh, achei que tu não ia vir aqui, não. Tem que vir, vai ter que falar. Ixi! Pessoal, agora eu vou falar aqui com duas faixas pretas, a Larissa. Não é faixa preta, não? A Larissa e a Isadora. Eu queria saber o que vocês acharam do Mundial, do campeonato em si e também dessa viagem que foi muita gente junto. O que vocês acharam? Podem revezar. Aqui, primeiro grava meu parceiro aqui. Falei teu nome pra galera. Renato Passarelli, acompanha o campeonato também. Sou fã do Jiu-Jitsu. Aí, tá vendo aí? Você é um cara certo. Fala aí, grava ela aí agora, vai. Que foi o Mundial pra ti? Aqui achamos o pai do Guilherme. Meu pai é... Como é que foi o campeão mundial? Muito parecido. O Mundial foi muito bom, né? Primeira vez como faixa preta, né? Sei que ano que vem vai ser melhor ainda, vamos buscar isso aí. E acho que a luta que eu mais gostei aí de ver foi a da Ingrid Alves com a Natália Jesus. Ei, olha isso, dando uma moral. Vai. E aí, Isadora, o que foi o Mundial pra ti? E também o que tá achando dessa viagem? Essa mistura, muita gente junta e tá nos Estados Unidos. Cara, foi mais uma viagem abençoada. Tô muito feliz de estar voltando pra casa junto com as pessoas que eu gosto, sem nenhuma lesão, só até agradecer. Gratitude. Foi irado. Boa, galera, vou achar mais pessoas aqui pra perturbar. Não sei, cadê o resto? Ó, vocês. Corta. Gosto e filé. Beleza. Galo azul. E tu é pena marrom. Pessoal, agora a gente vai falar aqui com o Washington, que luta na categoria azul, galo, e também com o Guilherme, que luta na categoria marrom, pena. Fala aí, pessoal, o que vocês acharam do Mundial e qual a sensação, né? Acho que foi da primeira vez. Foi. Então, foi da primeira vez. O que que tu sentiu? E quase pisou. Esse campeonato? A primeira vez foi maravilhoso demais. Antes eu só via pelo YouTube, pelo Instagram, entendeu? Sempre era meu sonho vir pra cá. Sempre era meu sonho vir pra cá e competir mundial, entendeu? Eu senti uma vibe surreal. Depois eu gravo. Valeu. Pessoal, a mulher tá mandando eu sentar aqui, depois a gente termina. Valeu, Ingrid. Repórter por um dia, Ingrid Alves. Pull down on the mask or the red streamer to extend the tubing. Place the mask over your nose and mouth. Attach the buckle and pull tight. Once outside, I do
don't know why you stress it. But I know that you will find it out. Mano, depois desse susto daí que eu peguei. Fala galera, estamos chegando aqui no Brasa. Da tropa aí, ó. Tatá, Sassá, Ii, Didi, Didi, né, Didi? Aqui é o Ruhu. É Cocó. Que é Cocó? Coca. É Coco. Galera, estamos aqui. Manda um alô aí, galera. Manda um alô aí. Nosso blog. Salve! Passar no BJJ Cria aqui, ó. Só acessar lá. Vou mandar um. Pedir pra ela aqui falar. Pedir pra ela aqui falar. Bah, os guri tão trilogos. Bah, os guri tão trilogos, né, meu? Bah! Calma aí, empolgado do Piauí. Ela, ó, galera, vou revelar uma parada aqui pra todo mundo. Essa menina aqui, ela disse que é lá do Ceará, 085, ó. Ela é do Piauí, ela foi pro Ceará com 19 anos. Eu sou 085, eu nasci lá, eu saí de lá. Ela é do Piauí, ela é uma falsificada. E fica postando aqui pra vocês que ela é original. Aí, ó. Desabafei, desabafei. Pedi pra mulher mandar um hello aqui pro DJ Cria. Ou será que ela vai ficar brava comigo? Cara, sem airdrops. Sem airdrops. Sem airdrops, ela tá suave. Não, eu não. Rapaz, galera, tamo sem assunto aqui, hein? E aí, o que, é que vocês acharam da briga do Triarte e da Aliança? Uma merda! Acho que eu ia apanhar. Eu também! Fala, né? Tá sabendo pedir, não, é? Cadê o... Como é amigo do Lisa? Os. Ele quase fica, galera. Esse não, aquele quase fica. Ok, ok, thank you. Posso mais filmar ou não? Ui, é chata do caralho, viu, mano? Porra! Cansei de ser vlogger. Toma, Didi! Toma! Ele tem conteúdo, É não, é por causa que eu tava com um negócio no meio. No meio dela. Tipo, veio assim, ó. Ela guarda essa porra. Toma, ô KK. Ô, BJJ Cria. É igual os. Eu tenho São Paulo, tem pra ele. Ainda fiquei molado.
Caralho, o Miguel ficou bravo. Cachorrado. Ele é que ele dá aula lá, né? Ele tá dando aula lá, tipo, pra criança, não me engano. Isso, faz assim, cara. Imagina pra cá. Eu acho que dá uma paradinha leve. Eu acho que sim. Rede Júlio. Ah, e fala no grupo lá, galera. Vamos treinar 9, galera. Vamos treinar meio de meio. Eu acho que é melhor, mano. O pessoal vem mais. Não, mas aí tá liberado, tá aí. Tá, não, tá. Treino, né? Ferinhas, pai, ferinhas, que isso? Mas o pior é que como... vai te dar férias aonde? No Capão? Não, tô perguntando. Vou pra casa da mãe em Campinas. Hã? Pra casa da minha mãe em Campinas. Você, Guilherme? Tirar férias quando morrer só. Grandes Larrinhos, tamo aí já. Mas aí você vai ficar. Mas você vai tirar férias aonde? Não vou tirar férias, não. Não? Aí, ó. Faixa preta não vai tirar férias. E o Anzu. Só se você tivesse ganho, eu também ia tirar férias, não, pô. Hã? Eu ia tirar férias, não. Você tá 2 semanas só de ir lá em Manaus lá. Se você tivesse ganhado, você não ia tirar férias. Não, eu ia passar só 2 semanas lá em Manaus rapidão. Se você tivesse ganhado? É. Eu ia lutar lá no Rio. Aí eu ia pro Pará lutar com o JP lá pra fazer ponto pro World Pro. E aí agora você não vai mais? É. Porque eu não peguei a faixa roxa. Ah. Porque aí eu ia ficar, tipo, concorrer o primeiro lugar do ranking da 77 na faixa roxa. Pra não fazer seletivo no World Pro. Caralho, o moleque já tava com visão, já fez aqui, foi adiado. Entendeu? Mas aí foi adiado. Mas você é de onde? Você é São Paulo. Ah, é? Ele capital mora... ou interior? Divisa de Diadema. Diadema? Divisa da Diadema, quase. Diadema é Zona Leste? Zona Sul. Zona Sul? É bem na divisa, não chega a ser Diadema. Sinceramente, como que é o nome ali? É Jabaquara, né? Jardins. Ai, o moleque. Jardins de Diadema. Jardins de Diadema. Quando você abrir o compartimento superior para bagagem, tenha cautela, pois alguns volumes podem ter se movimentado durante o voo. E obrigado por ter escolhido a América Nela. Vou treinar. Treinar por de pro agora. Por de pro também. Quase que ele nem volta. Quase que ele fica lá. Quase que você vai junto. Então, ainda já tava num bolo ainda de bobeira lá. Em a temporada no Gui. Você vai lutar hoje Mundial no Gui, vou tentar ir pro Pro no Gui também. Aí. Você foi tirar férias no Chile. No máximo. Nem uma semana, porque vai ter Grand Slam agora, depois vai ter Rio Open. E o World Pro também. PDG Pro vindo aí também. Aí é porra. Fez o pena? Fez o leve. Fez o pena. Talvez eu vou de prova até de 62. Sério? Aham. Tem que descer pra 62. Quantos quilos? Normal? 7,8. 7,8? Agora você consigo descer. Agora eu tô com 7,5. Aí você desce pra 69. Aí vamos. Porra de prova tentar. O cara perde, mano. Tá doido. Eu perco 3, 4, já tô definindo. Puxa o cara da peso pena aí, que fala que você tá chegando. Ah. Prometer guerra. Daquele jeito. Pela mensagem, ele vai mandar lá no campeonato. Ah, velho. Essa retenção toda, assim. Caraca. Achei uma caída numa bid de queria da Caruxa. Ah, tá com você. Não, eu pensei, alguém deve ter pego. Ah, alguém? É Didi, filho, que tá tudo. Alguém que alguém? Alguém? Aqui se eu vender, eu volto, eu tiro minhas férias.
Tira essas férias. Eu tiro, aonde eu quiser. Do Capão pra Guarulhos. Agora o bagulho já começar a tomar água pra poder perder peso pro Grande Lã do Rio. Tá uma semana. Quanto? Se eu falar, eu vou ter que matar, ó. Dá não. É como muito. Assim? Falar, eu vou ter que matar, é segredo de Estado. Ó o pé, mas eu acho que o pé já fala com muito, ó. Meu pé de gordo. Ah, mas isso parece é retenção, que eu tomei uma gotinha, né? Isso é retenção, né? No avião. É, retenção. Uma parte. O resto não, é pizza mesmo. De 8,5. Aí. Já dá pra tu provar pros caras que tu vai tirar o Tainan. Já tá lá não? Porra, ele tem mas que tá ser o Anderson, muito... né? O Anderson. Ele tem que ser muito burro pra ele mas acabar de fazer isso e ir pro Grande Lã. É. Tem que se guardar agora um homem, meu irmão. Não é mais qualquer um. Ô Pedro, você vai do que no Grande Lã? Eu, 8,85. 8,85? Preto 8,85. Vai ser sua estreia, né, na preta? Estreia na preta, uma semana. E depois eu já luto logo e o outro. Na semana na seguinte. Na sequência. De meio pesado? De meio pesado. Boa. Sim, ficar lá mas minha meta é pra descer pra médio. Eu vou ficar de meio quem pesado, é, não, vou quem ficar de é, médio na preta. Já encerrou as inscrições na do Open? Open? É. Não, encerra só dia 9. E quem é que tá lá na categoria? No Grand Slam e no Rio Open? No Grand Slam, assim, de nome que eu conheço, eu tenho dois caras da Cícero, que é o Pedro Valença e Coxinha. Uhum. E o antes. E no Rio Open, eu não sei. Mandou olho e a chave, mas não conhecia nenhum nome, assim. Eu tenho que pesquisar. Qual dos três você quer lutar, assim? Como você assim? Queria lutar? Você queria lutar? Queria fazer a luta com o Anderson? No Grand Slam? No Grand Slam é com o Anderson. Na IBGF, eu quero lutar com o Tainan, né? E o Anderson. E o... Agora chegou o Johnson. É, o Johnson. Já lutou com algum deles? Não. De colorida? É porque você é uma faixa antes, né? Eu sou, na verdade, assim, tipo, duas um ano mais novo, por aí, assim. Porque com cinco o Anderson, anos. Eu 20. Ó, 20 por... anos faixa preta, hein, galera. Porque com o Anderson, já era pra me ter me batido com ele faz tempo. Só que, tipo, ele... sempre acontecia. Quando não devia juvenil 1, juvenil 2, ou eu perdi antes, ou ele perdi antes. Era caramba. Sempre assim. Uhum. Tipo, a gente nunca chegou a se bater. Uhum. A gente já tava na, tipo, na mesma bracket já uma par de vezes. Um monte de vezes, né? Nunca chegou a rolar essa Você lutava bastante com o Rui, né? No Grand Slam. Lutei umas 5 vezes com o Rui. Caramba. Ganhei uma, perdi o resto do dia. Ah, o resto você perdeu? Eu ganhei aí, só falei, uma. Falei, foi como? Só colocou na lapela? É. Fazia 12 pontos, ficava lá até a morte, caixa eterna. Aí, ó, vou falar pro Rui. Chamou você de amarrão. A primeira vez, ele me ganhou de uma vantagem. Aí depois eu voltei na absoluta, eu ganhei dele tipo 2 pontos, um bagulho assim. Uhum. Aí depois eu fiz o ataque pro meu lado, meu irmão. Só tristeza. E agora, você vai pra Manaus? Ou não? Não, vai ficar aqui, vou né? Vou ficar aí direto pra Europeu. Europeu no Gui? Não, do ano que vem já. Ah, agora não pode mais câmera. Geralmente eu vou pro Manaus no final do ano. Ah, tá. Aí, mas dessa vez eu vou optar pra ficar pra... Vamos a dinheiro pro Europeu. Você vai fazer a temporada no Gui? Ah, tá. Europeu de kimono. É, de kimono. Ah, tá. Você não vai lutar no Gui, não? Panogui, Mundial no Gui? Ah, no Gui eu sou ruim. Ah, Pedro. Oh. Não, se eu me esforçar, eu consigo, mas sei lá. Aí eu, o cara vai mas lá cê, e... Mas você já lutou sem kimono? Já, eu perdi em 30 segundos. Tá, uma vez. Foi. Ah, uma vez. De marrom. Mas não foram já, várias vezes. Já lutei foi de uma azul. Vez. Já lutei de azul. Ah. De azul dava bom, mas aí de marrom eu tava finalizado 30 segundos. Falei, então, mais nada, uma cara. Luta. Tem que fazer mais. Ai, ai.